Muito obrigada, Sr. Presidente, Senhoras e Senhores Membros do Governo, Senhoras e Senhores Deputados. O reforço da rede de equipamentos de saúde é para este grupo parlamentar e para o Governo uma prioridade e um imperativo indeclinável. 2021 será mais um ano de investimento, de planeamento e de concretização, apesar de ser um ano económico exigente e apesar da pandemia. A preocupação que teremos são que as obras se façam e cheguem às populações que legitimamente aspiram às mesmas, quer no Porto, com São João, quer na área metropolitana de Lisboa, com Seixal, com Sintra e Lisboa Oriental, quer no Funchal, no Alentejo ou no Algarve. Dissemos também aqui nesta Casa, quer o Governo, quer este grupo parlamentar, que aprovaríamos propostas que contribuíssem para o robustecimento da rede e se enquadrassem num planeamento efetuado. Por isso, a proposta do Partido Comunista Português, que aprovamos, transferência de verbas do Ministério da Saúde para o IPO de Lisboa, no valor de 2,5 milhões de euros, para a revisão do projeto de arquitetura e projeto de execução do novo e tão desejado edifício do IPO e de ambulatório, estimado em 57,5 milhões de euros, merece o nosso acolhimento, porque fazia parte do nosso planeamento e da vontade de concretizar este importante edifício. Aliás, vai ao encontro da nossa trajetória que seguimos nestes últimos 5 anos, do sucessivo investimento, de melhoria e de modernização do Serviço Nacional de Saúde e de investirmos também sempre na saúde pública. Esta obra, senhoras e senhores deputados, será uma mais-valia para a capacidade e para a atividade do IPO de Lisboa, onde milhares de doentes oncológicos beneficiam diariamente de elevados padrões técnicos, beneficiam de inovação, de excelência, de práticas humanizadoras. Porque, como diz Miguel Torga, a esperança nunca desespera. E no IPO, essa esperança é vital todos os dias. Que todos nós possamos ser parte ativa dessa esperança. Muito obrigada.